Olá, o paciente chega com insônia, com queixa de distúrbio do sono, e o que que você prescreve? Bem, vamos lá. Antes de falar de prescrição, vamos tentar entender um pouco. Primeira questão é que essa má qualidade do sono, ela impacta diretamente nas escolhas alimentares. Então, o paciente que está dormindo mal, ele está mais suscetível a ter escolhas alimentares ruins ao longo do dia. Então, esse é o primeiro problema. O segundo problema que essa má qualidade do sono pode impactar é prejuízo de controle de glicemia também, tá? Então, Anne, é sim fundamental controlar, melhorar a qualidade do sono do seu paciente. Então, a primeira dica, você deve questionar, fazer esse tipo de questionamento na sua anamnese. E segunda dica, você tentar, sim, entender como que é esse comportamento, a qualidade do sono do seu paciente, como que isso impacta no dia a dia dele, tudo bem? Mas vamos lá, antes de falar de suplementação, na verdade, a suplementação ela nem sempre é a melhor saída para esse paciente. Primeiro, a gente precisa entender o porquê que o paciente está com insônia. Será que ele está ingerindo excesso de cafeína à noite? Café, chocolate, chás? Será que ele tem um excesso de agitação? Seja por um exercício físico intenso à noite, perto do horário de dormir? Seja, por exemplo, por exposição à televisão até tarde? Seja por excesso de ingestão de bebida alcoólica, que pode parecer que dá sono, mas atrapalha muito a qualidade do sono, gera mais ronco e gera mais sonolência diurna. E uma outra questão também é a falta de rotina para dormir. Tá? Então, existem vários fatores que a gente precisa entender, reconhecer, fazer o paciente identificar, para tentar, antes de entrar com a suplementação, corrigir o verdadeiro problema do paciente. Então, algumas dicas simples que você pode dar para o seu paciente. Sova para a cama com sono. Procura tomar um banho relaxante antes de dormir. Então, banho para muitas pessoas relaxa. Então, ou banho quente, ou um banho frio, enfim, depende da temperatura, externa. Nunca vou deixar o seu paciente dormir de barriga vazia, com muita fome, ou com a barriga muito cheia. Isso tudo atrapalha muito a qualidade do sono. Outra dica importante: o ambiente deve estar completamente escuro. Não pode ter aquela luzinha, por exemplo, da NET, enfim, aquelas luzinhas que ficam no quarto. Então, escurece por completo o quarto, tá? E se o paciente, lógico, se ele fez tudo isso, criou o ritual do sono, enfim, desligou a televisão, celular, uma hora antes de ir para dormir, e ele continua com dificuldade para dormir, é importante você pode encaminhar esse paciente, lógico, para algum médico, especialista em distúrbios do sono, ou então você pode tentar prescrever alguma coisa também. Mas é importantíssimo que o paciente entenda e identifique o motivo desse distúrbio do sono. Tá? Então você tem que ter esse cuidado para melhorar, para resolver de fato o problema do paciente e não utilizar um suplemento para tapear o problema. E você não vai estar resolvendo o distúrbio do sono. Então a dica é: procure conhecer melhor o problema do seu paciente, a queixa dele, tenta identificar o que está gerando esse distúrbio do sono e ajudar ele a controlar o problema. Bem, eu espero que você tenha gostado da dica. Não falei de melatonina, nem enfim, triptofano, nem nenhum outro suplemento. A gente deixa esses suplementos para o próximo vídeo. Mas eu espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou, compartilhe esse vídeo, deixe seu comentário aqui embaixo sobre o que você faz com seu paciente que tem distúrbios do sono. Se tem alguma outra dica que seja legal para melhorar a qualidade do sono. E a gente se vê na próxima semana.